Vem aqui. Vem com a mamãe. Vem cá. Mamãe. Vem cá, meu bebê. Vem cá. Vocês sabem que aprontaram, né? Vem aqui com a mamãe. Vem cá. Vem. Vem cá com a mamãe. Ó, oh, vovózinha, vem cá. Mãe quer saber quem fez aqui, ó. Vem cá. Foi você, Tobias? Foi você que fez isso? Vem contar pra mamãe. Vem. Fala pra mamãe se foi você que fez isso. Foi? Tobias, foi você? Quem mordeu o sapato? Ela descobriu que... Descobriu que tá viva. Vem cá. Vem. Isa, vem. O senhor pode ficar certo que... Vem, Isa. Ela não vai mais pegar no seu pé agora. Isa. Mas já que ela não perguntou, pai, eu pergunto. Vem. Como é que tá, Chico? Vem cá com a mãe, vem cá. Vem cá. Vem. Vem cá. Vem cá. Quem é que fez isso aqui, ó? Foi ela, filho. Foi a Isa. Foi a Isa que mordeu o sapato? Foi você? Pelo jeito foi você, né, Isa? Ó, quem é que fez aqui? Vê a dona que tem. Vem cá. Vem aqui. Vem cá com a mamãe, vem cá. Vem aqui mostrar pra mamãe aqui o que tu fizesse. Vem. Vai lá pra viver, isso já tem muito. Pra você, filho.